Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Olá, filhos. Hoje eu vou falar um pouco sobre talvez o motivo do meu sumiço, né? Eu tava para fazer live nessa semana, acabei não fazendo, também tava para publicar vídeo. Eu tive umas ideias de vídeo no passado, né? De abordar assuntos específicos, etc. Fiz uma live um pouco mais longa aí nessa sexta-feira, né? Ainda sobre questão de Sapopemba, reagindo lá ao vídeo do Thiago Braga, que eu terminei de assistir, inclusive, depois em off. É que, como eu tava em live, eu queria terminar logo de abordar aquela questão lá do Sapopemba, rever meu vídeo, né? Fazer pontuações e simplificações do vídeo original e tal. A verdade é que, assim, quando eu gravei o vídeo pro Sapopemba, um pouco daquela minha retórica falaciosa, né? Embora o cerne da argumentação, a essência da argumentação, o núcleo dos argumentos vão todos corretos, eu tava um pouco inseguro porque fazia tempo que eu não estudava economia. E eu percebi que, principalmente agora com esse projeto que eu tô fazendo, né? Esse livro que eu tô escrevendo, eu tô conseguindo sintetizar, né, muito do que eu estudei em economia e sintetizar um pouco com a filosofia, né? E uma coisa interessante sobre isso é que eu estava lendo A Filosofia e Seu Inverso, né, do Velho, e ele estava falando que a obra dele não é sistemática e não visava ser sistemática, né? E o que eu tenho observado do que eu estou desenvolvendo nesse escrito é algo que não é sistemático. Embora eu esteja abordando vários autores e vários vieses diferentes para a questão, de uma maneira bem dialética mesmo, analisando tudo isso, me parece que eu estou conseguindo seguir uma linha de raciocínio, tá? Se vocês, eventualmente lendo esse livro, acabarem por discordar disso, achar que poderia melhorar e tudo mais, né? Eu mesmo vou revisar, eventualmente, né? Eu já revisei alguns capítulos. Eu escrevi acho que uns 5 capítulos até agora. Mas eu vou revisar, naturalmente, tudo que eu escrevi. Tá com umas 54 páginas escritas só, não escrevi muita coisa, porém, eu abordei muita coisa nessas 54 páginas. E eu tô desenvolvendo, certo? Então eu comecei a desenvolver mais ou menos a ideia de antropologia que eu tô tirando do Aristóteles. Eu tirei a poeira, né, do meu livro de neurociência do Antônio Damasio, que também está conversando com a teoria do Velho dos quatro discursos, querendo ou não. Acho isso muito interessante, que mostra um outro viés, né, de análise, né, do mesmo fenômeno que é o fenômeno da cultura humana. Por outro lado, também estou usando o Trivium para explicar, né, como emerge a linguagem, como a linguagem se desenvolve, etc. E o livro do Jung. Se alguém entender mais de psicologia e quiser me recomendar outras obras, eu estou lendo o Desenvolvimento da Personalidade desde a infância até, né, a fase adulta. Como uma forma de analisar um pouco melhor essa questão do desenvolvimento do intelecto humano e a relação com o ambiente. Outro livro que eu tenho só em PDF, infelizmente, é o Noologia Geral do Mário Ferreira dos Santos. Esse eu nem comecei a ler ainda, mas também é uma coisa que vai ser utilizada. Enfim, eu vou abordar a economia com uma linha de pensamento muito bem determinada. Primeiro eu vou falar dessa questão noológica, intelectiva, né? E como a interação econômica emerge dessa investigação sobre a realidade, num tipo de investigação mais específica que o Aristóteles fala no Ética Nicômaco, que é a deliberação, ou seja, a investigação dos meios de ação, né? De certa forma, eu meio que já abordei isso falando do Menger, falando do Mises e em partes do Hayek também. Mas eu vou tentar dar uma abordagem nova ao problema do conhecimento do Hayek do ponto de vista desses estudos cognitivos, né? E o Hayek mesmo tem o Sensory Order, que eu não sei se vai dar tempo de eu ler esse livro, talvez na segunda edição desse meu mesmo livro, porque vai ter. Segunda edição não, mas o livro 2, né? Vai ter livro 1, livro 2, por aí vai. E eu vou desenvolver o que foi. Eu vou, como que eu posso dizer? Descrever, narrar o que foi o desenvolvimento do meu pensamento econômico ao longo desses anos,
E como ele conversa com os outros estudos que eu estou fazendo, tentando achar uma unidade. Não significa que eu vou conseguir, não significa que esse livro vai ficar bom. É, eu espero realmente que fique. Eu estou tentando ser o mais didático possível, mesmo abordando algumas questões mais chatinhas para quem não entende muito de matemática, porque eu sei que a formação matemática do Brasil ela é bem podre mesmo. É, mas eu tô, me fazendo entender, entendeu? Então, esse livro vai ser uma maneira de me fazer entender o que eu entendo por economia, certo? Juntando todas as tradições, colocando-as à prova, discutindo umas com as outras, para chegar numa conclusão da análise, entendeu? É, reconstruindo o próprio modelo neoclássico, né? Ainda que de uma maneira mais representativa, para dar uma luz à discussão do processo de mercado, mostrar como isso faz parte do imaginário, né? A questão do equilíbrio e tudo mais. Existem alguns autores, até mesmo o próprio Peter Bettig, que quer abandonar essa noção de equilíbrio por uma noção de ordem. Eu ainda não tenho uma opinião definida sobre isso, né? Mas a minha tese central desse livro que estou escrevendo é de uma tendência a uma crescente mecanização da economia, mais do que uma fisicalização, mas uma mecanização, né? De tratar o ser humano como um mecanismo, tá? E essa mecanização da economia, ela vai surgir primeiro na economia clássica, com a ideia de gravitação do Newton, orientando a ideia de convergência nos mercados, que vai dar origem depois à noção de equilíbrio. Depois, no modelo neoclássico, isso vai ser substituído, dessa vez, por uma matematização da economia, matematização da teoria econômica. Numa terceira fase, acho que já numa segunda ou terceira geração dos economistas ortodoxos, especialmente com Samuelson, com Samuelson e o próprio Friedman, vai ter uma tendência de transformar a economia numa ciência física, né? Em que a econometria vai ser uma ferramenta não de análise da história econômica através do uso da estatística e da mensuração de correlação entre variáveis, mas uma normatização da ciência econômica à mensurabilidade, que vai ser justamente um passo além na transformação da economia como uma física. E na macroeconomia, né? Que ocorre mais ou menos simultaneamente a tudo isso, até porque o Keynes escreveu a teoria geral antes do Samuelson, né? Mas a macroeconomia também vai ser um passo nessa direção, né? Embora ela seja um passo até anterior a essa fisicalização da economia. E a macroeconomia vai ser em que sentido? Vai ser no ponto em que você vai tratar, através da contabilidade social, das construções estatísticas, você não vai estar mais falando de seres humanos agindo. Mas você vai estar tratando de variáveis objetivas como investimento e poupança e tudo mais, que vão ser destituídas do seu caráter semântico, né? E justamente esse caráter que está ligado direto à economia real e à ação individual, interagindo com as demais pessoas. E que essa mecanização ela vai tratar agora de variáveis objetivas agregadas, como um macrocosmo. De uma maneira totalmente independente da microfundamentação. E depois a microfundamentação vai vir para tentar corrigir esse erro, né, de objetivação da teoria econômica, né? Então a macroeconomia dentro dessa minha vai ser o ápice, lógico, né? Mas conjuntamente à macroeconomia, essa fisicalização vai ser ainda maior através da redução do inquérito econômico à mensurabilidade como um princípio e não como algo que provém de uma discussão epistemológica, entendeu? Então, essa vai ser uma das teses centrais. Outra tese central vai ser a conciliação de Israel Kirzner com Ludwig Lachmann, mostrando que o caso do Kirzner é um caso muito mais restrito ao curto prazo, usando até a teoria econômica do Theory of Money and Credit, que já afirma que os preços eles tendem a ser mais rígidos no curto prazo e se alteram mais no longo prazo. E o longo prazo ele tende a ser mais caleidoscópico, mas que não obstante
Existe uma macroordem que emerge do microcaos, digamos assim, entendeu? É, algo similar até mesmo à relação do universo quântico com relação à ordem da macrofísica de maneira geral, né? Até mesmo na relatividade você tem leis matemáticas muito mais bem definidas e bem determinadas e não probabilísticas, né? Enquanto na microfísica, na física de partículas, né, na natureza subatômica, você tem essa incerteza que ainda, assim, comparada com a incerteza econômica, ainda é uma incerteza fichinha, ainda é uma incerteza de probabilidade, de que você tem a totalidade de casos possíveis, né? Enquanto na economia você tem uma incerteza ainda maior, que é a incerteza da indeterminação da totalidade de casos possíveis. Por aí vai, né? Então, é isso. É isso que eu estou desenvolvendo em texto. Eu estou completamente obstinado com escrever isso daí. É, esse foi um dos principais motivos, não apenas trabalho, nem nada, mas realmente isso tem tomado meu tempo porque é algo. Eu estou enxergando propósito nisso. Não sei se esse texto vai ficar bom, não sei se ele vai me agradar daqui a alguns anos. Que eu tenho esse medo também de que quando eu escrevo alguma coisa, eu acabo rejeitando anos seguintes, né, essa coisa. É, eu tenho uma, não é precaução a palavra que eu tô buscando, mas tá vindo precaução. Um receio de que o que eu venha escrever, né, envelheça bem, né? Eu olho e acho que eu fui muito ambicioso no que eu quis desenvolver. É, mas isso reflete até mesmo a incompletude do meu próprio pensamento, né? Que naturalmente evolui também, né? Enfim, principal motivo pelo qual eu quero dividir esse escrito, esse trabalho, em vários livros é justamente para que eu não precise desenvolver tudo de uma vez, né? E eu tenha tempo de estudar todas as coisas com uma meditação, com um tempo de preparo necessário para isso. É, como vocês sabem, quem acompanha aqui as lives sabe que eu tive problemas com traças aqui em casa. É, eu tive que fazer uma boa limpeza aqui na poeira das estantes, passar antitraça, joguei o mangá fora, que é onde estava assim 90% das traças, só uma outra que tinha saído, que eu matei. E eu ainda tô com receio de pegar traça, eu ainda tô com, cara, um monte de pensamento intrusivo que vai vir traça nessa merda mais cedo ou mais tarde e tal. Né? Mas aparentemente eu resolvi o problema. Não obstante, eu tô tentando baixar todos os livros que eu não tenho para Kindle e que não tem para Kindle na loja da Amazon. É, pela Libgen, que é o que sobrou, né? Agora que a gente não tem mais a E na medida do possível, ter um backup virtual dos livros, já que os livros físicos vão ser mais cedo ou mais tarde carcomidos pelas traças. Esse patrimônio imaterial dos livros exige um armazenamento imaterial, ao menos como backup, né? Isso é talvez o bem mais precioso que eu tenho, né? O bem que eu mais prezo, que eu mais, assim, de todos os bens materiais, até meu PC que eu adoro pra caramba, eu que criei, cara, eu que montei isso daí, né? Igual um filho. Ainda assim, como toda matéria, ela esfarela com o tempo, né? Mas o conhecimento, especialmente o conhecimento, quando a gente internaliza esse conhecimento, isso é um patrimônio que ninguém pode tirar de você. Que ninguém pode tirar da sua alma, né? Outra coisa que eu quero falar é que até a nossa personalidade, em certa medida, como ela se desenvolve, né, ao longo do tempo, né, existe um quê de eterno, um quê de, né, que a personalidade é algo que ela se mostra na experiência, né, mas que de certa forma ela pode se autodeterminar, em certa medida, mas que também ela é temporal, né? E que pode ser, em certo aspecto, ainda não parte do nosso espírito, daquele nosso core, daquele nosso núcleo, né? Em que reside a nossa racionalidade, por aí vai. Né? A alma humana ainda é um mistério muito grande para mim.
E até mesmo para os cientistas, por que não? Eles sabem mais do que eu, e ainda não estudei isso com tanto afinco. Mas, não obstante, também eles pouco sabem do que gera essa diferença qualitativa entre nós e os demais animais. Embora todos nós sejamos biologicamente mais ou menos mesmo evoluídos, que sofremos o mesmo número de mutação na média, não obstante, nós temos uma diferença qualitativa brutal dos animais, né? E quem não enxerga isso é uma pessoa que realmente está em paralaxe cognitiva e que não consegue, reconhecer, né, o próprio salto qualitativo que é entre a alma animal e a alma racional, a vida contemplativa, a razão humana, etc. Né? Então, estou divagando aqui para simplesmente falar que o ser humano é um mistério. Eu estou tentando desvendar esse mistério à medida do possível, que eu sei que vai ser muito limitado, para a compreensão da interação humana na economia, para a interação humana nos mercados, né? Eu sei que o desembocar natural do Aristóteles na ética nicômaco vai ser a política. Eu tenho esse livro também, né? Eu tenho praticamente todos os principais livros que eu preciso. Mas ainda assim, pode ser que eu precise ainda de mais tempo para discutir, né, todas as questões que eu quero discutir no livro, e pode ser que muitas delas devam e naturalmente sejam postergadas para segundas, né, para os segundos livros, para o segundo tomo, para lá, terceiro tomo, caso seja necessário. É realmente uma pesquisa de uma vida, entendeu? E para quem se interessa por economia, acho interessante vocês verem esse livro, ou quaisquer dúvidas, posso até fazer, caso seja necessário, fazer aulas sobre esse livro, né? Mas o principal motivo que eu estou escrevendo é para me fazer entender, cara, me fazer entender, dar alguma unidade. Eu sei que eu não estou sistematizando, como o próprio velho falou, que a filosofia dele, né, no Filosofia e seu Inverso, não é sistemática. Eu não quero sistematizar, né? Estou fazendo esse método dialético e tudo mais para tentar entender um pouco melhor essa realidade, né? Buscando a verdade propriamente dita. Pode ser que eu esteja errado, pode ser que eu precise rever a minha teoria em uma série de aspectos, mas o meu compromisso é em compreender a parada. Por mais que às vezes numa segunda, terceira edição eu removo até muitas coisas que eu escrevi para ser mais sucinto, para ser mais direto, para ser mais objetivo, né? E fala, porra, não precisava ficar gastando muito tempo discutindo isso daqui, e por aí vai, eu posso só integrar isso daqui implicitamente e tal. Mas eu quero, à medida do possível, fazer-me compreender, não apenas para mim mesmo, mas para quem eventualmente venha a ler esse livro. E isso está sendo um trabalho difícil, entendeu? É realmente uma tentativa honesta de sintetizar, ainda que eu não consiga conciliar perfeitamente, né, uma série de conhecimentos que eu venho adquirindo ao longo do tempo. Entende? Então, esse é o propósito central, né? Não apenas a compreensão do meu objeto de estudo, mas a tentativa de balizar esses conhecimentos, né? De analisar esses conhecimentos, de colocar essas coisas para fora e olhar de cima, né? E através dessa contemplação desses conhecimentos, ver quais que realmente prestam ou não para explicar a realidade. Tá? Esse é o meu único objetivo. Tá? Não é usar a economia para fazer uma espécie de engenharia social. Aliás, isso daí é uma ideia central que eu vou combater nesse livro, entendeu? E é isso. Contemplem essa bela visão, essa visão da natureza, que é realmente preencher os olhos com beleza, que eu acho que é uma coisa que falta a gente ver, né? Contemplar propriamente uma realidade que existe pelos séculos dos séculos e que está muito anterior a nós, né? Isso falando só do nosso planeta, né? Impressionante. É isso. Dúvidas, apontamentos e questionamentos nos comentários. Paramos aqui na metade do vídeo.